Causam notícias causam motivos para os lugares mais diferentes nem causam motivos para os lugares mais diferentes de uma mente vazia amigos me dizem fantasia São coisas de uma vida passada.
passageira. É impossível dizer tudo que o espantalho já testemunhou. Num milharal onde discos voadores dizem em manobras espetaculares que estão ao seu lado. A verdade de viver entre criaturas de outros mundos me faz pensar se eu sou realmente deste mundo. Notícias de transtornar as mentes e os corações dos jovens e dos adolescentes até que se encontrem uma solução para a desilusão. Mais do que um jogo rápido ou um encontro social, é envelhecer o seu amor interior crucificado na serenidade de Abraão. Só depois tempo comecei a compreender a minha vida e o que me restava de esperança. Pessoas que não têm paz e não sabem refletir, não passam por cima da verdade. Pessoas que não têm paz e não sabem refletir, não passem por cima da verdade. A verdade sempre é maior. Thank you.
verdade. Não cede tentações e nem provações do dia. Proibições motivadas pelas tentações. No final, a polícia prendeu os bandidos e libertou os reféns. Estava em privação de liberdade há mais de 20 anos por culpa de falsários, trapaceiros, assassinos, sequestradores, ladrões, invasores de intimidade e privacidade, invasores de domicílios, violadores de segredos e sigilos, torturadores, estupradores, traficantes, artistas, atletas, comunicadores, atores, alunos, atrizes, cantores, bandas, professores,